Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give a thousand reasons why. All you have to do is stay a minute, just take your time. The clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second, your hands on mine. The clock. É um ano de Nerto e nós estamos aqui comemorando com esses dois queridos, que é a Bianca e o Yuri. Gente, super parabéns por esse um ano, não é? A gente é muito admirador do trabalho de vocês. Um ano de sucesso, né? Sim. Fala um pouquinho da Nerto, Bianca, pra quem não conhece ainda. Bom, a Nerto é uma loja especializada em couro. A gente sempre brinca, né, Carmen? Couro é Nerto e Nerto é couro. É, então a gente trabalha só com película e show. A gente tá comemorando esse primeiro ano de muitas mudanças, de toda uma nova programação da marca, pra apresentar aí a nossa expansão ano que vem. E o que é super bacana, gente, é que a Nerto, ela resolve o nosso desejo, porque aqui a gente consegue adquirir uma peça de piton, uma peça de pelica, porque é direto de fábrica, não é? Então a gente tem condições de comprar uma super peça, aonde numa outra loja a gente estaria pagando o dobro, não é, gente? Eu gosto é bem de... isso. Eu gosto de ter que a gente oferece um produto excelente, né? Um custo-benefício adequado pra gente vestir couro todo dia. É isso aí, ó. Estamos de Nerto. Eu e ela. Sempre, né, Bianca? Sempre. Gente, super parabéns. Curtam a festa de vocês, que tá linda. E muitos e muitos anos pra Nerto. É o que a gente deseja aqui do Feminíssimo. Can you see I come and bend? Can you get it? Can you see I